A RC Produções apresenta Mulher Especial. Você, mulher, em cada detalhe traduzido em sucessos inesquecíveis no show de flashback. Apresentação, DJ Robson Castro, o criador do Good Times 98. Sábado, dia 11, 8 da noite, no Templo da Saudade, Casa da Vila da Feira, Rua do Aquilobo, 195, Tijuca. Ingresso já à venda com mega desconto. 600 lugares em mesa, distribuídos por ordem de chegada. Sem acréscimo, em cartões na Secretaria do Clube, via Pix ou transferência bancária. Aniversariante do mês mais acompanhante. Entrada franca. Inscrições abertas. Vagas limitadas, sujeitas a sorteio. Saiba mais. Ganhe um convite VIP reunindo 10 amigos. Inscrições, informações, reservas. WhatsApp 99509-8497. 99509-8497. Classificação etária 14 anos. Homenagem no Mês Internacional da Mulher. Show de flashback. Salão refrigerado com conforto e segurança. Sábado, dia 11, 8 da noite. Show de flashback. Mídia oficial. Atlântida Rio.